Pronto. Pode cantar. Opa, pai! Isso. É. Aqui posso falar com Jeová, qualquer hora em todo lugar. Quando o dia nascer, eu não posso esquecer de orar e a Deus agradecer pela vida e a criação. Agradeço no meu coração e com gente ao redor, em silêncio é melhor. Mesmo assim, ele ouve a oração. Sempre posso falar com Jeová, qualquer hora em todo lugar. E de noite a deitar, ele vai me escutar. Sempre posso falar com Jeová. Show! Lindo, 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 lindo.